fazer um desafio. Você sabe o que é Feed Toys? Não. É um negócio muito mole, é muito bom. Cereal integral. E isso, na verdade, é um Feed Toys caro. Né? Então a gente vai fazer trocas. Esse pacote tem 81 que nem calorias. no meu celular da minha mãe encontrei um jogo que faz. É um jogo de que assim. Você dá uns brinquedinhos que faz assim. Farinha branca porque é a mesma coisa que você comer um pãozinho, Então, né? Eu vou mostrar esses brinquedinhos que a gente tem. É muito bom. E eu vou, na verdade, eu vou pegar o meu. Peraí, gente. Gente, eu voltei aqui, ó. Oi. Quem? O que é isso na sua cabeça, gente? A minha mãe que fez, é muito fácil de fazer. Tá. Gente, então, isso é um Feed Toys caro. Do quê? Ó, gente, esse é o cabelo dele. Eu sei. Gente, olha. Mas isso. Segura esse aqui. Ele voa, gente. Eu vou que voa. Sei. Pimenta. Olha o tio Renan agora, quer ver? Nossa. Oi. É? Gente, você viu isso? Fica na mão dele. Sei. O pai tá faltando um dedo aqui. Só tem 4 aqui. Olha a Leandrona, ó. Mas fica o quê? Um patê de Olha o frango? Gente, olha aqui. Gente, meu pai. Gente, é muito fácil de fazer esse brinquedo. Porque você vai precisar de farinha, bexiga. Porque isso é uma bexiga, né, gente? E você não pode deixar um ar, porque aí o brinquedo vai ficar ruim. Quero ver. Você pode fazer uma carinha, olha. E dá seu like, se inscreva no canal e dá seu sininho pra não perder nenhum vídeo novo. Olha, isso é um Feed Toys. Na verdade, depois eu vou fazer um desafio com o meu irmão. Certo? Então, depois eu gravo outro vídeo. Tchau, tchau. Amanhã eu vou viajar e eu gravo lá.